a gente está aqui no evento da Música da Cidade. É um evento que eu faço desde abril de 2012. Ele tem uma série de artistas diferenciados. Tem o propósito de trazer artistas locais de Rio das Ostras e região e bandas convidadas. Aproveitar esse espaço aqui da Lagoa do Iriri também, que é um espaço utilizado só uma vez no ano. Então une uma série de propostas que formam a Música da Cidade. E nesse evento de hoje, dia 26 de outubro, eu tenho o prazer da presença do trabalho do Remy Gillet. Trabalho que ele fez com muito carinho, vai apresentar músicas autorais. É com o nome Sela Canto Provoca Maremoto, que eu achei o maior barato. Então a gente vai provocar um maremoto aqui na Lagoa do Iriri, né, Remy? Oh, grande maremoto, porque cada canção é um peixe que mexe lá no fundo da alma, da imensidão desse mar, e provoca um maremoto de emoções. Agora, olha só, queria agradecer principalmente a Renata por ter despertado desse hibernar criativo, né? Eu tava hibernando criativamente que eu só tocava a música dos outros, né? E de repente passei um tempo, até parei de tocar, né? E quando eu conheci uma rapaziada aqui muito bacana e que me incentivou assim no primeiro convite, sem conhecer o trabalho, aí eu achei que esse pessoal caiu do céu. E hoje eu batizei eles de Bando do Céu. Sabe como é que é? Porque pra me tirar da toca e acreditar nessa massa corpórea aqui, nessa alma, nesse coração, só uma banda do céu mesmo, né? Então, a banda do céu é com o nosso baterista aqui. Rila, vai dar uma palavrinha pra vocês. Então, estamos aqui nessa passagem de som aqui, uma expectativa, né, pra esse show. Primeiro que a gente faz, né, de muitos que virão. Muitos que virão. Se Deus quiser. E expectativa total, porque o Remy faz um som gostoso, um som que vem mesmo da alma, como ele falou. E é isso aí, dentro de alguns instantes a gente vai estar no palco. Beleza, passa pro Léo. O Léo não gosta de falar. Não, realmente eu não gosto de falar, mas... Falar pouco, falou meia hora. Não, mas o que eu tenho pra falar, o que eu tenho pra falar? Eu tenho que tocar, na verdade, eu tenho que tocar, né? Então, o que acontece? A gente fica feliz demais pro Remy ter chamado a gente gosta de fazer esse som próprio. E a gente vai fazer o som. Como tiver que fazer, vai rolar uma sonzeira e vamos ver o que vai dar aí. Falar. Pra mim é um prazer que o Remy deu essa oportunidade, a gente tá tocando junto com ele. A gente aceitou logo de primeira, logo de cara. A gente curtiu muito as músicas dele e cada música ele contava uma história diferente. E essa, vivenciando, a gente foi praticamente vivenciando tudo junto com ele. E a gente tá muito animado pra fazer esse show daqui a pouco. Eu só queria reiterar uma coisa, o prazer é meu, tá? Essa galera aqui, cara, manda pra caramba, tá sabendo? Toca de montão, tá? Além dessa cantora aqui maravilhosa, né? Muito obrigado, obrigado a vocês mesmo. Vai ser um sucesso, obrigado, Renata. Eu acho que nós vamos arrebentar, tá? Cuidado, o Sela Canto provoca maremoto. Pela rua e visto coisas estranhas, tão bizarras que não dá para contar. A violência explode, matando gente, e a felicidade que a gente quer gozar. Vocês têm que se enrola com ela o tempo todo na cabeça se inclinar. No rádio, no jornal, na TV, é motivo pra vender, é motivo pra comprar. Você compra tudo que é ruim, você compra sem querer, você compra, você tem que comprar. Assim você é violentado em todos os sentidos e começa a violentar. Parece que existe uma indústria viciando em violência, isso tem que parar. Parece que existe uma indústria viciando em violência, isso tem que parar. Parece que existe uma figura viciando em violência, isso tem que parar. Por isso eu grito, chega! Violência não! Violência fora! Violência chega! Violência não!
violência fora. A paz tem que brilhar, a paz tem que brilhar, a paz tem que brilhar, a paz tem que brilhar. Pis, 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 pis. Eu tenho andado pela rua e visto coisas estranhas, tão bizarras que não dá para contar. A violência explode, matando gente, a felicidade que a gente quer gozar. Você deita só enrola, vai na cabeça o tempo todo a sucrinar. No rádio, no jornal, na TV, é motivo pra vender, é motivo pra comprar. Você compra tudo que é ruim, você compra sem querer, você compra, você tem que comprar. Aí você é violentado em todos os sentidos e começa a violentar. Parece que existe uma indústria viciando em violência, isso tem que parar. Parece que existe uma máfia viciando em violência, isso tem que parar. Parece que existe uma figura viciando em violência, isso tem que parar. Por isso eu grito, chega! Violência não! Violência fora! Violência chega! Violência não! Violência fora! A paz tem que brilhar! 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 Parece que existe uma indústria viciando em violência, isso tem de parar. Parece que existe uma máfia viciando violência, isso tem de parar. Parece que existe uma figura viciando em violência, isso tem de parar. Pis, pis, paz, paz. Pis, pis, paz, paz. Pis, pis, paz, paz. Pis, pis. Por isso eu grito, chega! Violência não! Violência fora! Violência chega! Violência não! Violência fora! Violência chega! A paz tem de brilhar! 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 A paz tem que a little voice. When I am so down, she makes me high, she makes me grow. Oh. A little child,
When I am still crying, she's right in my face and make me smile. Oh, oh, oh. My love, how they see my road. She takes my body on hand and whisper softly words in my ears. She takes my body on and leave me up. I can't fly. Somewhere in my mind, there is a little voice. When I am so down, she makes me high, she makes me grow. Oh. There is a little child. When I am still crying, she's right my face and make me smile. Oh. Can fly. Softly words in my ears. She take my body alarm and lead me up. I can fly. Can fly.
Sim, voltou o Pinel. Pinel, Pinel, Pinel. Assim voltou o Pinel, descendo do Borel, cantando e sorrindo pra tudo, fazendo top, top pro mundo.